Bem-vindo, Luciano Maia, ao Pão Nativo. Que bom Cachoeira estar aqui contigo, meu velho. Essa que tu tocaste agora é a música que dá título ao teu novo trabalho, Janelas ao Sul, que é um CD instrumental. Nos fala desse disco. Claro que sim, esse disco é o nome de uma... Essa faixa já teve num outro disco meu, e eu acabei colocando ele como essa música como título, porque eu acho que a ideia é essa, né? Abrir janelas para a música da gente, que a gente consiga levar a nossa música adiante, mas também ter a influência de fora para fazer com que essa mistura seja bacana. Esse disco eu levei aproximadamente 3 anos em produção dele. Ele foi todo captado no Da Capo Studio. E no Transcendental teve uma faixa de cordas com Wagner Cunha, arranjo do Wagner Cunha, que foi gravado lá. Tem a participação de muita gente, assim, o Arismar do Espírito Santo, o Bebê Kramer, o Paulinho Fagundes, Giovanni Berti, o Wagner Cunha. Deixa eu ver se eu não esqueci ninguém, porque essa coisa de citar várias pessoas, mas acho que essa é a turma do disco. Então, mas quem não foi citado, perdoa, porque é um monte de gente. Não, é um disco que realmente eu acabei fazendo uma união dos meus amigos, de pessoas que estavam perto da minha música para celebrar esse disco. Bueno, então nos brinda com mais uma. Vamos lá. Essa é uma música, eu vou tocar agora uma música inédita que faz parte do repertório desse disco. Eu fiz para minha professora de música, que é uma senhora chamada Amélia Cruz, que toca bandoneon, é da cidade de Pelotas, não está mais entre nós aqui, mas é uma pessoa que eu tive um carinho. Sincera. E eu fiz para ela, achei num livro escrito um dia que eu estava estudando lá, com amizade sincera da Amélia Cruz, e eu fiz essa valsa para ela. Legal, vamos escutar. Thank you.
Você é bonito, Luciano. Obrigado. Luciano, tu começou muito novo, tocando em invernadas de CTG, excursionou pela Rússia. Qual foi a importância dessa experiência para a tua formação musical? O CTG principalmente me deu essa vivência, né, de tu tocar todos os dias, a coisa que na época era muito importante também, de participar dos rodeios, de concursos, né? Então me aproximou demais do instrumento. E essa fase da minha vida também acabou me proporcionando a primeira viagem para fora do país, né, que foi para a Rússia. A gente ficou uns 20 dias lá tocando, era um festival bem grande de folclore, então eu tive a chance de participar de dois festivais de acordeon na Rússia, nesse festival. E, de uma certa forma, eu tinha 15 anos. Então, de uma certa forma, me deu um gostinho assim, de que o mundo era bem maior do que eu pensava naquela época lá em Pelotas, que é a minha cidade natal. Então, isso foi importante, porque isso acho que norteia a minha vida e a minha carreira até hoje. Assim, sempre tentar ir um pouco mais além. E tu tocou e toca com muita gente, né? Também faz parte do grupo Quarteto. Nos conta sobre essa trajetória. Claro que sim. Parceiros, com quem tu tocou, com quem tu ainda toca, Quarteto, que há pouco teve aqui. Inclusive, o Arin Alt está no disco também, tem um duo de pandeiro e acordeon, tem um outro duo com o Rodrigo Maia também, que eu tinha esquecido de citar antes. Mas o Quarteto faz parte da minha chegada aqui em Porto Alegre. Eu me lembro que eu estava tocando com o Bebeto Alves, na época eu tocava La Milonga Nova, então um pouco de rock, que já era uma mistura que eu fazia com a Doide Vanas, lá em Pelotas, do nosso querido Rodrigo De Marte aí. Então, por esse intermédio, eu acabei chegando no Bebeto Alves e morei em São Paulo um ano e acabei chegando aqui em Porto Alegre com o Quarteto, na verdade, com o Júlio Rizzo e o Wilton Vacari, com a ideia de fazer um grupo. O Júlio recente tinha voltado da França, ele morou uns 3 ou 4 anos lá, e tinha a ideia de querer tocar um pouco de música regional. Aquilo acabou funcionando super bem. Me lembro que a gente começou no Santander, no ano de 2000, e aí faltava uma percussão. Acabou entrando o Arin Alt, a gente, vamos botar uma percussão. E o grupo se formou meio que... O projeto se chamava Encontros Insólitos. Então, era mistura. Por exemplo, ter o trombone com o acordeon, um violão sem o baixo, mas tem uma percussão. E acabou funcionando. E é um grupo que já tem hoje 14 anos, 2 discos. A gente tem viajado bastante para fora também e está preparando o próximo disco. E a parceria com o Gus Teixeira? Essa parceria já é mais recente, né? Essa parceria com o Gus começou aproximadamente uns 5 anos. Foi quando a minha filha estava nascendo, eu acabei queria dar um pouco, né, mudar um pouco os rumos, assim, misturar um pouco mais, compor, né, passar a me dedicar um pouco mais para as minhas coisas, não só para estar na estrada colaborando no trabalho dos outros, mas também podendo cuidar um pouco mais do meu. E o Gus um dia apareceu aqui em Porto Alegre, na minha casa, me ligou e disse: olha, estou em Porto Alegre, queria ir no teu estúdio aí, conversar contigo, tomar um mate. E a minha surpresa foi grande, porque o Gujo realmente é um nome muito grande do regionalismo, do nativismo, enfim, da música em geral. E acabou que ele chegou lá em casa da forma mais natural, assim, como lembro até hoje. Chegou no estúdio com uma pasta, assim. Eu digo: olha, escolhi para ti aqui umas 5 ou 6, se tu quiser, né? Mas, de qualquer forma, está a minha pasta aqui para tu escolher algumas coisas. Eu fiquei assustado com aquilo, porque... para mim era um tesouro muito grande, eu não tinha tido acesso a um parceiro que tivesse uma produção tão grande, tão boa, com tanto sucesso, e colocando tudo aquilo à minha disposição. Então, o que eu agradeço muito o Gujo por essa oportunidade que ele me deu, e tudo que eu fiz foi aproveitar mesmo, né, aquilo que ele me passou, para que transformasse aquilo em música e a gente fosse para a estrada. Maravilha. Então, vamos escutar mais uma. Vamos. Agora... com o parceiro Gus Teixeira. O parceiro Gus Teixeira, também. Que escreveu essa música, diz ele que para mim, né, Xê? E é o título de um CD também, né? É o título do primeiro disco que a gente lançou junto, a gente está preparando um outro, se Deus quiser sair o ano que vem.